Avança a Democracia, análise do cientista político Humberto Dantas sobre os fatos da semana. Olá, olá amigos, olá Ana. Ana, nos últimos dias a família Bolsonaro andou dizendo que coisas podem acontecer, mudar o rumo do país e etc, etc, etc. Ora com tom de ameaça, ora com tom de vitimismo. Realmente esse é o modus operandi, né? Botar minhoca na cabeça das pessoas, criar informação onde não existe ou criar fantasias translocadas para a gente tentar acreditar que alguma coisa pode ser verdade e que grande parte das coisas podem ser mentirosas. Pois bem, Ana, independentemente do que seja isso, a Polícia Federal é a Polícia Federal do Brasil. Ela é federal, um órgão do Estado brasileiro e não do governo ou dos governos brasileiros. A Polícia Federal, quando se concentra em trabalhar de maneira concreta, significativa, né, que empreende esforços e normalmente é assim, vem a público para dizer coisas muito preocupantes. Num relatório de cerca de 6 páginas, uma delegada deixou muito claro na investigação que corre a pedido, inclusive, do STF, do ministro Alexandre de Moraes, daquele que é inimigo da pátria, de acordo com o presidente, que é canalha, que é isso, que é aquilo, e que está tentando fazer um bom trabalho, e que se não for assim, ele tem que responder porque não é. Mas essa investigação diz que o modo de agir do tal gabinete do ódio, que é uma milícia digital absolutamente ligada à família Bolsonaro e que muitas vezes opera de dentro da estrutura do governo brasileiro, do governo federal brasileiro, essa está no foco da justiça e terá que explicar uma série de elementos assombrosos em termos de disseminação de mentiras, né? De difamação de pessoas, perseguição e etc, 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 etc. Coisas incluindo figuras do judiciário, inimigos políticos que deveriam ser só adversários políticos, pessoas do mundo do jornalismo e etc, etc, etc. Inclusive vai ter que explicar o governo federal porque dá dinheiro para alguns blogs que disseminam absurdos e assombros. Tá tudo indo para cima da mesa. Ana, e eu vou repetir, quem está dizendo é a Polícia Federal da República Federativa do Brasil. Não é a polícia da Venezuela, não é o espião de Cuba, né? Não é um chinês fantasiado de espantalho, não é nada disso. Por sinal, espantalho é o apelido que as milícias digitais dão para quem é dizimado pelo ódio do tal gabinete do ódio. Isso é que é origem e princípios da família brasileira. É isso aí. Tá certo, viu, galerinha? Avança, democracia. Avança.